rei, a princesa é o fogo, é a chuva, é o fogo, é a chuva. O rei soberano, a princesa era filha, tinha que obedecer às ordens do rei, pai. É com muita criatividade que a pedagoga e mestre em gestão de ensino da educação básica, Luanda Martins, conta a história de personagens negros importantes da história africana e brasileira. O tema faz parte da pesquisa desde a graduação e que trata sobre as histórias contadas e que não eram escritas, apenas pelo falar, pela oralidade e que chegaram aos dias de hoje. Luanda foi além, transformou essas histórias em teatro de bonecos, confeccionados especialmente por ela, para que crianças negras se conheçam e se reconheçam na pele dessas figuras carinhosamente confeccionadas para as apresentações. A gente precisa fazer um resgate, retornar às nossas histórias, retornar ao que nos foi tomado, para a gente reconstruir a identidade negra. Luanda Martins também preparou um caderno com orientações metodológicas sobre a oralidade africana, com as principais histórias e recomendações de aplicação dentro e fora do ambiente escolar. Com a pandemia do novo coronavírus, as apresentações que eram feitas presencialmente agora estão de forma online, no YouTube da pedagoga, que é Luanda Martins Oralidades. A gente começou a postar alguns vídeos artesanais, nós não somos profissionais do YouTube, então são vídeos artesanais, mas que são feitos com muito carinho, com muita atenção, com muito respeito a essas histórias. E aí a gente carrega nessas histórias os elementos dessa oralidade africana, que é a contextualidade, a ludicidade. Então a gente precisa situar quem está ouvindo de onde é essa história.